você está preparado para representar Pernambuco, os interesses do conjunto da população de Pernambuco lá no Senado Federal, aliando a sensibilidade que você tem, o conhecimento que você adquiriu, inclusive como prefeito da maior cidade de Pernambuco. Portanto, João, isso lhe credencia para bem representar Pernambuco no Congresso Nacional. João Paulo é 130, João Paulo é 130.